vídeo de hoje, meu amigo, ficou AFK no servidor. Pra quem não tá ligado, AFK é quando você fica parado e fica ausente. Eu falei, ah, mano. Da última vez que eu fiquei AFK, me trollaram. Eu vou trollar então ele. E basicamente, eu fiz uma trollagem das boas. Então, se você quer saber qual foi a trollagem, qual foi a reação dele e tudo mais, é muito importante que você assista o vídeo até o final, fechou? Enfim, bora lá pro vídeo. E, mano, de verdade, tem uma coisa que eu tô gostando muito aqui no Minecraft Irmandade, é que pela primeira vez, eu acho, ou não, não sei, mas pelo menos no Minecraft Irmandade, nós temos duas vilas. Temos a Vila Normal e a Vila Várzea. E se você não entende porque a Vila Várzea está assim, passa no canal do Menino Poo que eu fiz uma coisinha com ele. Ah, aliás, meu olho tá estranho, né? Quer dizer, não que eu esteja vendo alguma coisa, né? Enfim, gente, antes de começar o vídeo da Trap FK, que por sinal eu quero tentar fazer ela com o Delete, com o Apu ou com o Pedrux, ou com... não, eu quero fazer com o Kion. Eu quero ver qual vai ficar a FK primeiro pra fazer essa trap. Antes, eu pedi pro Pedrux entrar no servidor, que eu tenho uma ideia muito incrível que só um Irmandarder de verdade vai poder fazer, mano. Pra quem não tá ligado, todo dia que passa ele tá trolando na casa do Apu. Então, porque a gente não trola também. Cara, eu achei muito legal a ideia do Pedrux, que é o seguinte: a casa do Apu é uma trapdoor e aqui tinha uma alavanca. De sempre que o Pedrux mexia a alavanca, ele movia a casa dele pra outro ângulo. Tipo, se abria a alavanca, a trapdoor abria. Tipo, ó, ficava assim, tá ligado? E por assim em diante. E eu tive uma ideia interessante. Eu não sei muito bem como vai funcionar isso, mas vai ser legal. E outra coisa maneira é que, pra quem não tá ligado, no último episódio eu fiz a primeira sala da minha prisão. Olha que maneira, mano. Você entra nela, tem um elevador, bem maneiro, né? E quando você chega nele, você tem a prisão de lava. Que ela é basicamente uma prisão de lava mesmo. Só que eu não vou tentar passar ela agora, não. Na real, eu desafio o Pedrux a passar em menos de 5 minutos, valendo 100 reais. Será que ele conseguiu? Passa no vídeo de ontem e dá uma olhada que ficou maneiro, gente. Agora vamos sair daqui, que eu tenho mais coisa pra fazer. Outra coisa que eu gostaria era pedir pra vocês comentarem aqui pra mim sugestões de casas, porque eu quero fazer uma casa aqui, só que eu não quero fazer uma casa. Tipo, sei lá, por exemplo, tem uma trapdoor, uma luva do Thanos, tem esse Pokémon, tem uma casa dos Simpsons. Eu tava pensando em fazer alguma coisa bem aleatória mesmo. Então comentem ideias aí. Vamos ver o comentário mais criativo aí, a gente vai fazer ele, fechou? Agora o Pedro que entrou, deixa eu chamar ele pra conversar. Deixa eu vou tentar matar ele antes. Ah, ele saiu. Toda vez ele sai. Tá, peraí, vou calar com ele. Calma. Tá bom, pode entrar, Pedrux. Sai. vem cá, Pedrux. Quero falar com você. Fala aí, o Darkling. Falou o adepto do Herobrine ali, colinho branco, né? Então, velho, a zona que tá essa vila. Então, né? Quem será que fez isso, né? Não, quem será, né? Sabe que eu fiz parte, né? Mano, olha a bagunça. Isso aqui tá feio, ele. Tá feio. Pedrux, eu que deixei você Herobrine. Ah, mano, não acredito. Mano, eu só vi isso aqui, velho. Tá muito horrível, mano. Por que vocês fizeram isso? Ah, daí é coisa dele. Eu só ajudei. Arrancando a cabeça dos bonecos de neve. Ó, Pedro, é o seguinte, eu te chamei por causa que eu vi que você tá fazendo várias trollagens com o Menino Apu recentemente e eu achei muito legal e eu queria a sua participação em uma trollagem. Na real, eu queria participar da sua trollagem e queria que você participasse da minha participação na sua trollagem, que vai ter consentimento seu, porque a trollagem é sua, mas eu vou estar participando da sua trollagem com a minha trollagem, entendeu? Com a sua trollagem. Entendi. Não, se é pra trollar o Apu, tá de boa, velho, porque olha o que ele fez nessa minha vida com a ajuda sua, né? Lógico. Você é um agentezinho do caos, né, LG? Cara, você faz piada, então ele faz piadas, né? Ó, Pedro, é o seguinte, você sempre fez duas coisas. Abaixou a trapdoor e levantou a trapdoor. Exato. Inclusive, tá errado isso aqui, ó, porque eu deixei ela. Ela tem que ficar aqui, assim. É que agora não tá voando, aqui, né? Pronto. Agora ela está deitada. Mas, ó, Pedro, entenda meu ponto. Ah. Ela sobe e desce porque a redstone é o quê? É um sistema de... energia. Tá. Não sei se você já fez alguma coisa na sua vida, mas às vezes a energia cai, tá? Certo. Agora imagina que essa redstone caiu a energia bem no meio do caminho e a trapdoor não vai estar aqui nem aqui. Você vai fazer na diagonal? Eu acho que vai ficar horrível. Eu tinha feito ali em cima pra simular aquela trapdoor aqui que eu acabei de fazer, né? Sim. Só que ele já consertou mó rápido e lascou minha vila toda, mano. Então eu acho que vai ser legal, velho, fazer esse negócio com a trapdoor dele. Dá pra gente fazer o seguinte, tipo assim, você vai fazer daqui pra cá, né? Assim, depende. Aberta, ó, tá precisando fazer assim. Normal pra ele ficar sempre dando de cara com esse beacon. Que por sinal, eu que coloquei esse beacon e eu deixei bem aqui pra saber que incomodar. Então, tipo assim, você faz na horizontal, aliás, na diagonal, e eu vou fazer o seguinte depois, quando ele consertar e tal. Mano, eu quero fazer um formato muito maluco, velho. Tá ligado? Um formato de onda, velho. Vai ser tipo uma onda, toda tortona. Então você quer que ela abra pra cá? É, pode ser abrindo assim de frente, porque daí ele olha de frente e já vê a... Pera, mas pera, eu fiquei confuso. Aqui é a parte que ela vai ter levantado ou a parte do chão dela? Assim, ó, aqui é o primeiro bloco. Aí aqui vira o segundo bloco, terceiro em escadinha. Ah, então você quer que ela suba pra cá, assim, né? Exato. Aí ela vai subir. Tá. Quem olhar de frente vai pensar assim, ué, tá aberto. É um baú aberto. Então, Pedrux, eu nunca mexi com isso daqui, é muito difícil?
Não, na verdade os blocos são bem simples. Só toma cuidado pra você pegar o toque suave certinho no bloco ali, nos de vidro. E, mano, é facinho pra gente fazer isso aqui agora, ó. Pedro, quebra uma fileira e vai colocando, repondo os blocos. Eu peguei umas leiras de neve, depois que colocar, vamos colocar neve. Deixa eu só pensar uma coisa aqui, peraí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bom, se ele tem 15, a gente pode deixar o primeiro bloco único e depois sempre subir 2, sobe 1. 2, sobe 1, o que tu acha? Eu não sei, é porque isso aqui é pequeno demais, eu acho que talvez é melhor fazer tudo na diagonal, em escada mesmo. Tipo, tudo assim, numa só? É, tudo numa só. Porque daí, como é pequeno, não vai ficar muito legal se ela ficar 2, 1, 2, 1. Vamos fazer só a borda pra testar então aqui. Deixa eu quebrar ela aqui. Tá bom. Cadê? Você tem algum outro bloco? Neve é o que não falta aqui, né? Drop aí. Valeu. Você falou meio triste, né? Não, Elijah. Eu tô muito feliz aqui com a nova aparência da minha vila. Nossa, maravilhoso. Ô, Pedrux, fica frio. Tô real felizão aqui, velho. Pedrux, fica também, frio, vai. Pedrux, fica frio. Ó, você diz assim, olha. Aham, exatamente. Que daí fica muito melhor, porque daí já vai dar de cara que tá torta a coisa. Vamos terminar isso aqui, daí vamos dar uma avaliada de longe pra ver como que fica, né? Pra ver se realmente tá valendo a pena, né? Porque vai que tá ficando muito feio. Eu quero que fique varzada, mas é uma varzada maneira, tá ligado? Não, eu acho que vai ficar maneira já assim, velho. Confia. Ó, Pedro, que ficou maneiro, o que tu achou? Eu gostei. Eu gostei assim porque ela fica grande, velho. Se fosse de outro jeito, a gente ia ter que adicionar bloco. É verdade, né? E de acordo com as leis Minecrafters, né? Construção colossal é bom, né? O pessoal gosta, né? Tá, vamos lá, vai. Tá bom, você quer fazer fileira por fileira ou tudo de uma vez? Mano, vamos fazer fileira por fileira. Mais prático, ó, né? Mais prático, aí a gente até decora qualquer qual. Cara, o que eu tô... A gente não precisa pro problema, né? O que eu tô vendo que a gente vai ter um pouquinho de dificuldade é nessas que tem a madeira toda torta aí, tipo, pra frente, pra trás. Ah, mas a gente decora. Ah, só que tem muita variação de bloco. Não, bota tudo aqui, ó, tô louco. Só seguir até o final. Cara, vai ficar interessante isso, né, Pedro? Aí, boa. Tá massa, aí, ó. Bora próximo. Ó, agora essa aqui, com essa coisa aqui. Tá, faz o seguinte. Essa eu segui reto isso aqui e isso aqui pra frente, ó. As madeiras diferentes das de spruce é pra frente. As madeiras de spruce é pro lado. Faz desse canto que eu faço desse daqui. Acho que eu vou quebrando e fazendo já, cara. Fica mais prático. Ó, é bom você ter uns blocos de apoio no inventário, cara. Você vai precisar. Tem o neve, você. Cara, tem muitos aqui, velho. Posso dizer isso só. Tem uns blocos de ferro aqui, velho. É, dá pra usar mesmo. Música é essa aí, Barão da Pisadinha? É aquela do Miranha. Como que é? Canta aí. Era sepa, cheriorowei, nerevalera, cheriorowei, erigachera, cheriorowei. Nossa, ô, Pedro, para um pouco de cantar, tá muito igual, vai dar copyright no vídeo. Opa, desculpa aí, LGGG. Ó, editor, pode cortar aí, botar os barulhos de fundo, vai dar copyright, cara, que eu tô muito bem. Tá, ó, Pedro, tá indo. Agora acho que é melhor a gente fazer uma time-lapse, né? Uma time-lapse, né? Vai lá, time-lapse. Time-lapse! Era sepa, cheriorowei, nerevalera, cheriorowei, erigachera. Mano. Vê de longe, Pedro. Deixa eu ver. Não. Ficou tem uma cabeça bom, de boneco, velho, de neve aqui. É porque eu matei ele. Mano, YouTube, ficou maneira. Ficou muito bom. Mano, você quer saber aqui que jeito vai ficar legal? Deixa eu ver. Olha de cima aqui. Olha aqui de cima, né? E, tipo assim, você já vai ver que já vai ficar uma parada meio estranha, mas vai ficar legal. Vai ficar maneiro, né? Só que a gente tem um itemzinho no Minecraft chamado mapa, mano. Então, cara, se a gente tirar um mapa disso aqui, vai dar certinho. Deixa eu ver. Da trapdoor, mano. Fica igualzinho a trapdoor, como se ela tivesse abaixada, velho. Ferrando, mano. A trapdoor parece que tá abaixada no mapa. Mas ela tá mó levantadona. Cara, e se ele ver o mapa, ele nunca vai saber, né? Então. Pedrux, maior vigarice. Maior vigarice, velho. Ô, Pedrux, aqui. Diz. Pedrux. Ó, Pedrux, coloca esse carpete bem aqui rapidinho. Carpete, cadê o carpete? Não tô com ele. Tá comigo. Pedrux. Lei vai exaltar rapidinho, só pra testar uma coisa. A trapdoor tá fechada assim, House. Tamo junto, vamos, Pedrux. House. Só pra ver o que dá. Só pra rir. Caraca, velho. Pois é, né? Bom, Pedro. Mas é um agentezinho do caos esse aí, velho. Para o Dark Leak aí. Vai, faz laboratório de Warden aí. Vai, faz. Ah, sai fora, Zé. Vou fazer mesmo. E aí, o que você vai fazer? Então, não sei se você ultimamente se deu uma olhada assim, no que tá acontecendo, mas pelo menos no meu vídeo eu descobri que apareceu uma coisa estranha, né? Não sei se apareceu no seu, mas faz laboratório pra ela aí. Coisa estranha. LG. Tchau. Ó, gente, passou um tempo aqui que eu tive que resolver umas coisas aqui em casa. Eu aproveitei e peguei alguns bloquinhos de slime. Porém, tem mais coisas que eu vou precisar pra fazer essa trap, né, na real. Eu vou precisar de redstone, então deixa eu pegar um bloquinho de redstone aqui já. E eu vou precisar de um pistão normal e um com slime. Será que eu vou ter aqui? Se eu tiver aqui, mano, vai ser alegria. É, não tenho. Vamos fazer então. Bom, pra fazer um pistão, eu vou precisar de redstone, eu tenho aqui. Vou precisar de madeira, tem aqui. Pedregulho, tem aqui. E barrita de ferro. Deixa eu ver se já tem tudo pra craftar aqui o pistones. E cadê? Pistão 2, sendo um deles com slime. Aí o meu plano é o seguinte, esperar alguém do servidor ficar ausente e fazer isso daqui, olha.
Tá bom. A pessoa vai estar nesse bloco que eu tô agora. Olha, uma possível vítima. Vou fazer assim e depois eu vou fazer assim. Aí eu só boto aqui a energia. Eu acho que... Qual a energia que eu coloco? É nesse? Não, se eu não me engano, eu tenho que botar energia nesse daqui de cima. Quer ver? Eu tenho que lembrar exatamente onde que é, que eu não sou o menino redstoner, né? Eu acho que é... Ó, calma aí que eu errei uma coisa aqui, ó. Eu acho que é assim, ó. A nossa vítima vai estar parada nesse bloco aqui, que eu vou dar um jeito de colocar ela nesse bloco. Eu posso montar essa máquina em qualquer lugar. E daí eu boto o bloco de redstone aqui. Aí, boa. Aí a pessoa vai subir literalmente até os limites do Minecraft. E quando chega lá, eu vou fazer uma outra máquina que voa para outro lado. Mas vamos esperar alguém ficar ausente pra gente poder fazer isso. Eu acho que eu já tenho tudo que vai precisar, né? Vou dar só uma revisada, mas eu acho que já tá tudo certo. Então agora é só aguardar. Ó, gente, tô em cálculo do Eletinho aqui, que ele tá moscando aqui, ele não sabe de nada. E ele falou que ele tá finalizando o vídeo dele ali. E na teoria, ele vai ficar online. Que eu falei, ô Delete, acabar seu vídeo aí, vamos gravar um negócio. Espera um pouquinho aqui rapidinho, que eu vou só comer e jantar. Daí você tem que torcer pra ele deixar o Minecraft dele do servidor. Se ele não deixar, nós se ferrou e vai ter que esperar outra pessoa. Mas se rolar, deu bom. Agora é só torcer então. Vamos esperar. Gente, passou um tempo. Como vocês podem ver ali no tab, o nome meu e do Delete tá cinza. Quando aparece o nosso nome em cima do nosso corpo, é que a gente tá ausente. Que daí o datapack de esconder link não funciona. Já passou um tempinho, então acho que funcionou. O Delete tá ausente. Bom, eu acho que ele não tá no computador, né? Espero que não. Mas eu empurrar ele não vai fazer muito barulho, não. Pelo que eu sei também, ele foi jantar também. Então tá tudo certo, eu acho. Tá, aqui tá bom. Na real, aqui não tá bom, não. Vou ter que fazer uma área pra ele cair, né? Tá, se eu não me engano, a máquina funcionava assim. Era um T, né? Então esse bloco aqui eu vou ter que quebrar pra não pegar. Depois eu devolvo. Esses dois. E esses dois, tá. Deixa eu só dormir pra não ficar de noite. Pegar mais foguete, mais comida também, que hoje vai ser necessário. Tá, depois do T, puxava dois pra cá. E aqui era o bloco que o Delete ia ficar. Bloco de apoio aqui e bloco de apoio aqui. Aqui, pistão normal, quebra o bloco de apoio. E aqui era pistão com slime. Então, vem pra cá e pistão com slime. Quebra aqui, tá bom. Tá indo, galera. Oh, calma aí que quase derrubei o Delete. Calma aí. Vem pra cá, empurra ele pra cá. Será que ele tá ausente ainda? Ah, quando eu bato dele, ele perde o status de ausente, será? Bom, de qualquer forma, ele tá aqui, é o que importa. Tá, ele tá no meio do bloco. Então, na teoria, é só fazer isso daqui, olha. Ué, não era assim? É, tá certinho aqui, gente, pelo que eu vi. E eu testei antes isso daqui, vocês viram? Foi, foi! Ele tá tomando dano, pera aí, vou ter que quebrar a máquina. Pronto, tá. Eu tive que quebrar a máquina, porque por algum motivo que eu não sei, ele tá tomando dano. Vou mover ele pra essa outra ponta do bloco aqui, só pra não dar problema. Pronto, tá isso. Vamos deixar ele subindo lá. Enquanto isso, a gente vai tampando tudo que mexeu aqui, né? Por causa que ainda não é a casa dele. Pronto. Nossa, ele tá lá em cima. Vamos subir. Meu Deus, ele tá mó longe. Eu vou buscar mais bloco antes. Calma aí. Mano, que altura? Ele já tá na altura máxima? Ah, ele chegou na altura máxima. Olha lá. Tá, deixa eu começar quebrando esse bloco de redstone aqui, né? E agora deixa eu ver certinho o que eu tenho que fazer aqui só pra não errar. Pera aí. Tá bom. O Delete tá aqui ausente, de boassa, sem fazer nada. Agora entra a segunda parte do plano. Essa segunda parte é um pouquinho mais complexa. Vou ter que pegar todos esses blocos aqui, pô, e subir lá de novo. Onde o Delete tá, eu vou colocar um bloco de decoração do lado. Boa. E embaixo eu vou pôr uma obsidian. Tá, aqui vai uma obsidian. Aqui eu coloco o pistão normal. Quebra isso daqui. Aqui eu boto o pistão com slime e quebra isso daqui. Eu vou ter que descer todo um bloco. Eu não pensei nesse detalhe. Tá, desci tudo o bloco, né? Infelizmente, eu já pego tudo. Aqui é obsidian, bloco de apoio, bloco de apoio. Aí embaixo desse bloco aqui eu tenho que botar outro. Foi! Boa, tá. Eu não consegui nem falar direito, tão concentrado que eu tava. Tá, beleza. Tá, meu único medo era o Delete pegar o pistão. Já que ele não pegou o pistão, tá tudo certo. O problema, gente, não é que eu construí errado, é que eu construí na altura máxima do Minecraft, ó. Por exemplo, se eu subir aqui, olha, não vou conseguir colocar mais nenhum bloco. Daí eu precisava colocar um bloco pra cima dele, não dava, entendeu? Tá, agora tá tudo certo. Deixa eu só ver onde eu coloco os blocos de redstone. Deletinho, já você vai voar pra algum lugar, amigo. Tá, o primeiro bloco de redstone é aqui. Depois quebra esse daqui. E, bom, estamos aqui na coordenada menos 400. Menos 300. Boa viagem, amigo. Vamos ver do que vai dar isso. Tchau. Eu, real, tô curioso pra saber no que isso vai dar. E, ó, eu chamei uma pra mostrar pra ele, enquanto isso o Delete vai indo no rumo dele. No rumo dele. Uma hora ele chega lá, eu acho. Bom, boa sorte, Delete. Até onde será que ele vai? Até ele voltar do jogo? Ou será que ele não volta mais hoje? Curioso, eu diria. Mano, qual será que vai ser a reação do Delete, mano, quando ele descobrir que eu fiz essa trollagem com ele? Será que ele sabe que vai ser eu? Bom, não sei. Tô intrigado com isso. Deixa eu só dar uma olhada, ó. Tem que vir na frente da casa do Delete, subir até o limite do mine e depois andar reto. Olha lá ele, olha lá ele. E ele tá indo, ele tá chegando na Vila Várzea já, Que maneiro, mano, que da hora. E bom, se vocês querem ver a reação do Delete, onde ele vai parar, o que ele vai fazer, vocês vão ter que passar lá no canal dele pra ver, porque nem eu sei, porque não dá pra esperar a noite inteira pra gravar o vídeo, né? Mas eu tô curioso.
nossa, acho que eu vou dar uma passadinha lá também, velho. Por mais que seja contra as regras. Enfim, é isso, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Quem gostou, te gostei. Beijo pra você amanhã. E é isso, é nóis. Falou e...